Fala pessoal, vamos para mais um vídeo aqui no canal e no tema de hoje eu vou te mostrar rapidamente como consultar, pesquisar uma marca no INPI, Instituto Nacional da Propriedade Industrial. Para você aí que está pensando em criar o nome da sua empresa, quer saber se já existe ou não, vou te mostrar o caminho. Simples, fácil e atualizado. Acompanhe a partir de agora. Muito bem, o link do site e da página que eu estou agora eu vou deixar aí na descrição do vídeo para facilitar para vocês. Caso não apareça assim, com todos esses ícones bonitinho e a página esteja dessa outra forma, basta você clicar aqui em continuar para você realizar uma pesquisa anônima. Feito isso, você estará nessa tela no qual tem esses ícones que representam marca, patente, desenho industrial e entre outros. Basta você clicar em marca, que é a primeira opção. Na tela seguinte, inicialmente você vai se deparar com o tipo de consulta pelo número do processo, número da guia, etc. Isso para quem já iniciou, já tem esse processo em andamento. Nosso objetivo aqui é pesquisar através da marca, de um nome específico que a gente pretende criar. Então basta você clicar aqui onde estou indicando, onde está descrito marca. Vale destacar que tem outras opções de pesquisa, como pelo titular e código de figura. Estando aqui, basta você digitar o nome que você pretende criar como marca. Eu vou digitar aqui um nome aleatório, um nome que já existe, é da marca Marvel. Feito isso, basta clicar em pesquisar. Feito isso, aguarde um momento. Será feita a busca. Como esta é uma marca que existe, aqui vai constar como marca registrada. Agora eu vou realizar uma pesquisa para um nome, para uma marca que não existe: Banco ABC. Clicou em pesquisar e quando não encontra nenhum resultado, aparece a seguinte mensagem. No caso, Banco ABC aqui que eu digitei, a mensagem diz o seguinte: nenhum resultado foi encontrado para sua pesquisa. E abaixo vem um aviso. Depois de fazer uma busca no banco de dados do INPI, ainda que os resultados possam parecer satisfatórios, não se deve concluir que a marca poderá ser registrada. O INPI, no momento do exame do pedido de registro, realizará a nova busca, que será submetida ao exame técnico que decidirá a respeito da registrabilidade do sinal. Isso quer dizer basicamente o seguinte, que mesmo que você não tenha encontrado nenhum resultado para a marca que você pretende registrar, ainda passa por uma análise técnica quando você faz o pedido. Certo, pessoal? É isso. Simples e fácil de você pesquisar uma marca que você pretende registrar no INPI. Bom, caso tenha ficado alguma dúvida, deixa aí nos comentários. O meu Instagram vai estar na descrição do vídeo, então me segue lá. Outros temas relacionados eu vou deixar recomendado no card e na descrição do vídeo. Recados finais, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e de se inscrever no canal, pois isso ajuda demais a gente que produz conteúdo. É um gesto simples, não custa nada e nos ajuda enormemente. No mais, eu agradeço se você assistiu até agora, meu. Muito obrigado, um forte abraço e até a próxima. Falou, galera!